tem na sua casa um cãozinho de raça, uma raça específica, e está querendo saber a respeito da criação, de vacina, de treinamento, de alimentação, enfim, às vezes informações que a gente não consegue obter, agora tem uma solução. A hora certa para você comprar os livros que estão à disposição aqui na loja Filhotes e Tricotes do Shopping Iguatemi. Estes livros, Eduardo, foram desenvolvidos pelo médico veterinário Márcio Fante Vieira, não é? Com todos os detalhes, com tudo que você precisa saber, inclusive a época de vacina, a característica de cada raça, doenças, enfim, tudo que você realmente precisa saber para cuidar com muito carinho do seu cãozinho. Por exemplo, eles têm livros aqui que variam de R$ 22 a R$ 28. O poodle, por exemplo. O poodle está R$ 22. 22? O labrador a quanto? R$ 28. E do Rottweiler, que é uma raça importante, que a gente precisa saber respeito também. É uma raça muito procurada. Ele está R$ 24 o livro do Rottweiler. R$ 24. Quem publica esses livros todos é a Prata Editora e está à sua disposição também. Você pode comprar esses livros por horário de shopping aqui na loja Filhotes e Tricotes do Shopping Iguatemi, terceiro piso. O telefone é 8163388 ou então é do Marketplace do Piso TR. O telefone é 241-4411. Se você quiser informações a respeito de mais livros, é só entrar em contato com a Prata Editora. Qual é o telefone? 251-4736. Cuide do seu cãozinho, ele merece.